louco, cachorro. Eu quero aprender capoeira também. Eu e você? Também, eu também. Você é louco? Eu quero bora. Não, eu quero fazer agora. Cara, eu vou detonar. Hoje o treino vai ser de capoeira com Rai. Rai, fala aí pra galera como é que funciona a capoeira. Bora, família. Capoeira é uma junção de várias coisas: mobilidade, força, resistência e equilíbrio. E hoje a gente vai praticar um pouquinho de cada coisa aí com alguns movimentos. Eu espero que vocês curtam, fica até o final do vídeo. Vai ser vários treinos técnicos, onde o Rai vai mostrar pra gente como a gente pode iniciar as coisas mais simples, mais fáceis, com dicas bem legais, para que você também consiga brincar, né? Que nem a gente tá brincando, se divertir de uma forma saudável e cuidando da saúde. E vamos pro vídeo, né? Acompanha a gente até o final. Agora. Já com uma mão atrás. Eu só quero ver. A mão já meio virada já. Do lado. A gente vai ter que rotacionar ela. A gente vai erguer o quadril. Vai girando a mão de trás. Vou botar a mão. Levantando o quadril. Tô cozinho o breno. Direto do chão, assim não vale, né? Tá engraçado. Meu Deus do céu. Do chão também é um caminho, isso véio. É punk. A gente pode fazer o do chão, então, B. A gente vai, ó. Deitar no chão. Deitar de costas? É. Vamos botar a mão aqui pra trás. Assim é mais fácil, assim eu acho que vai. O quadril máximo que der, faz uma ponte. Isso, sobe, Douglas. Vai, Douglas. Vai, falta pouco aí. Nossa senhora, é muito difícil, vai. Sério, família, é muito, muito difícil. Foi muito fácil. A gente tá no aquecimento, tá? Isso é só aquecimento da capoeira. Só aquecimento. Pra começar, destravar um pouquinho o corpo, pra depois a gente começar a soltar a malemolência. Isso aí. Caraca, da hora. Mano, dá pra fazer isso mesmo? Peraí, vai fazer o corpinho. Pode ligar. Despedir o peso do corpo. Primeiro a gente vai colocar, tá aqui, né? Base inicial. Só que a gente vai ligar pra trás. Ele tá fazendo break. Olha lá, pra trás, o braço oposto na frente, a gente vai trocar, a gente vai pra paralela, do lado, ó, tá o pé atrás, esse pé que tá atrás ele vai pro lado. De trás na frente? Bugou o cérebro. Ah, de trás bugou o cérebro. Aí o que tá na frente aqui agora vai pra trás, pra gente trocar o peso. Vou trocar a mão também, né, que a gente trocou o equilíbrio, mesma coisa. Foi. Trocou a mão. Foi paralela. O dedo tá indo bem. Trocou a mão e trocou a perna. Entendeu? Nossa, não. Fica muito sério. Buga muito? Ó, a gente vai paralela, ó. Paralela, né? Se for trocar uma outra perna pra trás, a gente vai com o braço. De novo, paralela. Com o braço. Nossa. Aí eu acho que eu aprendi, velho. Eu tô gostando no modo robô fazendo isso. Tá tudo errado isso aqui. Tá indo muito bem não, Douglas. Não tá indo muito bem não. É muita matemática também junto, velho. Ó, o Rai vai mostrar pra gente como é que é, ó. Vamos aprender. Isso aqui, ó. Reto. Vamos começar reto. Primeiro a gente vai. Como é que tá queimando o pé? Tá queimando? Tá bem quente, né? Põe a meia. Pode cortar lá isso. Ficar junto, assim, na mesma linha. Isso. A gente vai com a outra perna pra trás e vai trocar o braço. Vai trocar o braço. Isso. Aí foi paralela de novo. Trocou o braço. Pra trás. Outra trás, perna pra trás, tá na frente. Sempre vai colocar a perna sempre pra trás. A outra, troca as pernas. Isso. Agora sim, agora foi. Aí, atrás. A gente vai levantar ele, passar e voltar. Levantou, passou e voltou.
fácil. Boa? Fácil, quero ver você fazer, Douglas. Primeiro, a gente vai levantar. Nossa. Peraí. Bota a perna. Pode ser. É melhor pra você? É, vai ser uma nossa. Direita é mais fácil, né? Na hora que a gente for passar, ó, a gente vai ter que tocar a mão, vai entender melhor. Vamos lá. Aí fica mais fácil. Aí eu, com a mão aqui, ó. Vou passar, ó, troca a mão. Isso. Vou pra trás. Tá complicando cada vez mais. Vai lá, Bruninho. Nossa, fica direita e esquerda agora. Mas qual que você é melhor? Qual que você é melhor? Esquerda ou a direita? Frente. Eu sou melhor na direita. Na direita? Então é outra. Tem que ter atrás. Essa daí. Então na frente vai pra trás. Faz aí, Douglas, uma pra gente ver. Ah, então essa. Eu tô profissional, ó. Quero só ver, faz aí uma aí. Tô na base de capoeira, joguei, equilibrei, meia lua, voltei na defesa. Ah, foi bem. Quero ver você fazer no final. É jogar capoeira ou lutar capoeira, Rai? É os dois. Os dois? Ah, jogo e luta, jogo, luta, dança, tudo misturado. Beleza. Vamos, todo mundo então? Vai lá, todo mundo. Na base. Todo mundo na base, a gente vai bater mão de frente uma vez, sem parar agora. A gente vai erguer ela, já vai bater e vai voltar. Fechou? E foi. Bateu, voltou. Aê! Mais uma, foi. Bateu, voltou. Outra. Bateu, voltou. Mais uma. Vou trocar de perna depois. Bateu, voltou. Gingou, ficamos de base. Mesmo esquema agora. Toca a perna esquerda. Toca a base. Não, mais uma. Isso. Mesmo esquema, a gente vai bater e vai voltar. Foi. Bateu, voltou. Vai ter que ir de trás, a esquerda agora, que a gente tocou a base. Entendeu? Foi. Bateu. Voltou. Tô fazendo isso, é o melhor. Foi. Bateu. Voltou. Tu quase igual a Rai, cara. Tá indo bem. Voltou. Mais uma. Bateu. Voltou. A gente chama de cocorinha, que a gente vai abaixar com a mão em cima da cabeça e vai voltar. Olhando parece mais fácil, mas quero ver fazer. A gente vai descer, vai abaixando, a mão vai por cima da cabeça, tipo um chapéuzinho. A gente baixa tudo aqui, bem baixinho. Isso, vai descendo. Desce, abaixa. Isso, agora só, aí a perna volta pra trás. Isso, vai ficar no braço. Faz uma pra gente ver, Breninha. Foi descendo. Abaixou tudo aqui na coparinha. E a gente vai subir. Conseguiu? Faz uma aí, Douglas, pra gente ver. Agora eu tô monstro, ó. Primeira defesa. Perna aqui atrás. Tá lindo isso. Parece até o Deb, né, mano? É, tá parecendo mesmo. Mas o Rai fazendo é muito mais bonito. Ó, o Rai fazendo, ó o B. Vamos junto. Vai lá, faz os vai. Dois. Perna atrás, a gente vai descer. Foi descendo. Abaixou. E. Aí, boa. Parece fácil, família, na moral. Só que é bem difícil, mano. A gente tá levando coça. E o Rai pratica capoeira quantos anos já, Rai? Faz três anos praticando capoeira, então eu tenho uma habilidade muito mais avançada do que nós, então, gente. Isso é certeza, vocês nunca fizeram nada primeira disso. Aula, primeira aula de capoeira, estamos estourando tudo. Bora lá. E agora a gente vai pro segundo golpe, que é o movimento giratório, que é a melodia de compasso. A gente vai entrar com a perna até a metade, paralela, com as duas mãos no chão. Passar a perna até a panela de novo.
Eita, ele bugou o cérebro, a cara do Douglas. Eu vou logo falar que eu joguei GTA muito, tá ligado? Joguei também The King of Fighter, eu era muito né? pro. Street Fighter, cara, pode chamar. Minha lua de compasso vai ser um negócio tão simples, vou deixar o Raio mostrar pra vocês de novo. Sei, vai lá, Raio, volta com ela. A perna que tá atrás, a gente vai avançar com ela. Avançou até a metade. As duas mãos no chão, a gente vai tipo torcer o chão. Deixa eu pegar aqui, ó. Pegou o chão, torceu ele, até a paralela de novo. Ah, o menino conseguiu, olha lá. Nossa! O Douglas tá rodando aqui, achando que é estrelinha. Que capoeira, rapá! Peguei fácil. Aham, vou abrir pra ver todo mundo fazendo. A gente vai avançar aqui, ó. Avancei. A mão, já vi pela torcida. Põe a mão no chão. Tem um raio na meia lua de compasso, de capoeira. Essa perna aqui vai sair e você vai girando. Levanta bem ela. Caraca! Girar até você conseguir cair de novo na paralela. E aí, torce o chão, põe a mão no chão. Só que pula frente pra frente da perna. É fácil não. Isso literalmente é difícil, família. Eu acho que eu consegui entender, ó. Vamos ver. Mostra aí. Tô aqui na base. Vou jogar. Vou rotacionando. Peraí. A mão foi errada. Ah, eu rotaciono aqui. Isso mesmo. Caio. Venho na giga. É, foi agora, bem, Douglas. Foi bem. Paranauê. Tá errado, né, Raí? Mas é isso mesmo, a entrada é essa, ó. A gente tá aqui com a perna pra trás, a gente vai entrar, puxou, bateu. A única parte ruim desse movimento é quando você vai manter o equilíbrio com a perna no alto. Às vezes a gente não consegue nem esticar a perna e ficar manter ela esticada, né? Porque quando dá mobilidade e tal. Então quando a gente vai esticar a outra perna, que é difícil. Pra gente fazer o movimento todo, girar com o equilíbrio e cair na base. Mas é isso, com o tempo os músculos estabilizadores vão desenvolvendo, você vai conseguindo girar mais rápido. Fala, Breno. É isso, só que com a perna esticada. Você vai bater com o calcanhar. Cara, tá ficando muito bom. Tipo isso, mas não é isso. Gente, lento é muito difícil, velho, porque você tem que ter mais força, mais equilíbrio. Se você passar rápido, é uma de boa. Vou tentar passar um pouquinho mais rápido? Então a gente vai avançar, colocar pra a mão e passar a perna. É um pouquinho mais pra frente, Douglas. Só um pouquinho, tá? Pra não bater em ninguém. Um, dois, três. Avançou, passou. É o contrário, Douglas. Isso. Faz bem, deixa eu ver. Primeiro avança, depois a gente vai levantar a perna. A gente avançou, vai levantar a perna. E olhando por baixo da cabeça aqui, ó. A gente vai olhar aqui, ó. Então foi. Vai, ó, pra gente conseguir ter equilíbrio, a gente vai entrar aqui, ó. Ó o tronco. Abaixei, ó. Olhando por baixo da perna aqui, ó. Eu tenho que ver a pessoa. Você tá longo também, né? Não. Pode ser mais de boa, mais curtinho. Quando você entrar, abaixa bem o tronco aqui, ó. Pra entrar. Tá, do outro lado. Viu? Saiu maneiro, saiu lá. Tá indo melhor, Douglas. Melhorou um pouquinho mais. Aqui, isso. Você vai tirar essa perna do chão. Aí, melhorou um pouquinho mais. Entendeu? Ficando melhor, é a prática. Vamos mais uma rápida, porque rápido é melhor pra avançar. Vai. Um, dois, avançou, puxou, bateu. Ih, Douglas, não é sapo não, rapaz. Vai lá. Só viu um vulto passando assim, ó, parecendo uma lâmina de vento. Tomava uma pesada na orelha. O bom que o cemitério estaria aqui, se tivesse batido, ia cair lá direto, mano. Fácil. Conseguiu? Faz aí então, vamos ver. Vai lá, Breninho, arrebenta. Puxou, puxou, puxou. Girou, girou. Pra frente, levanta a perna, levanta a perna. Ih, foi ao contrário. Tá entendendo o golpe. Isso aqui tu
pro mesmo lado do giro. Você tá girando pro um lado e batendo pro outro. Você quer enganar o oponente, esse golpe é difícil, né? Família. Quando tá pro outro lado, pra esquerda é mais difícil ainda, que é o lado menos desenvolvido que a gente tem, né? Conseguiu? Quem volta não fazendo a esquerda, levanta a mão. Fazer capoeira está assim, uma perna só. É, nunca vi isso. Ganhou. Tem que fazer os dois lados, Douglas. Tira a direita do chão. Do outro lado, continua. Pra lá. Você vai bater com o calcanhar. Faltou levantar a perninha. Agora eu vou gravar o Douglas. Vai lá, Douglas. Mostra o que você já aprendeu. Eu buguei meu cérebro, na moral. Vai lá, faz uma aí pra gente ver. Eu tô aqui. Primeiro joguei. Aí, ó. Fez bem, poxa. É isso, pai. Só que estamos mandando pra frente e jogando pro lado contrário. A perna que entra, eu só botei pra a outra, né? Giro. É. É a outra, é verdade. Já bateu. O Raio faz tão, tipo, natural, é. Parece quase. Super simples. Gira mais pra frente, gira mais. Quando você for entrar, entra até ficar paralelo aqui, ó. Com o tronco pra frente, mas a cabeça pro lado. Mais diagonal, né? É. Isso, entra bastante. Isso. E aí tira outra perna. Consegui! Boa! Ah, foi melhor. É foi melhor. Toma! Conseguiu ver? Então bora, vai. Nossa, meu brasileiro, mostra. Não, chega disso, quero capoeira. Vai lá, Rai, mostra. Isso. Vai, B, vai, B. Gira, vai, gira, sua gira, vez. Gira. Isso. Vai tirar da perna. Levantou a perninha. E volta. Aê, rapaz. Caraca, caiu na base, você viu? Vai direto pra um lado só. Caraca, irado, irado. Tá muito bom já, tá dando pra caramba. Ó, a ginga dele. Já melhorou. A segunda defesa agora é resistência. Que é o que? A gente tá aqui, paralelo, a mesma coisa. Pra jogar o pé pra frente. A gente vai descer com o joelho pro chão. Ó, vai descendo com o joelho pro chão, descendo, descendo, descendo. A mão aqui na cima da cabeça. A outra mão pra segurar. Segurou. Agora a gente vai voltar. Voltou. Desce bastante. E voltou pra base. Isso. Agora volta, sobe. Volta pra base. Vai aí, tenta ali fazer aí, Douglas, pra gente ver. Viu? Consegui entender? Mano, vai depois que eu fazer só e desce. Vai, pegou, pegou. Agora volta. Agora volta. Ah, foi bem, foi bem. É isso mesmo. Vai lá, Breninho. É difícil, cara. Não dá pra. Que nesse sustento é bem difícil. Nossa, velho. Manter tudo aqui na coxinha pra frente. É, porque o Rai faz bem tranquilo, ele não desce com tudo. Cuidado do objetivo é o que, ó. Ele tá aqui, eu vou ter que entrar no pé dele aqui, ó. Vou entrar aqui, ó. Ah. Abaixando. Pra voltar. O pé vai passar aqui zuncando, ó. Tem que abaixar bem aqui, ó, o tronco. Abaixei bem. Aí a pessoa passa o pé. Voltar. Tá. O bom é que ele tem um equilíbrio mó fácil, ó. Não, eu. Olha lá, o B. Vai lá. Vai lá, B. Isso, vai. Desce com a mão. Isso, ó. Protegendo aqui o rosto. E voltou subindo. Boa. Você vê que a gente despenca, família, na hora que tá fazendo o movimento, ó. A gente despenca. Aí tem que segurar. Tô descendo, certo? Eu tenho um certo grau. Ele joga aqui. Tem um certo grau que a gente não tem mais força no joelho. Então a gente despenca. Aí cai. Aí acaba caindo. Cara, é algo muito avançado. Um bem controle bom, né? Sim, é incrível. Pra quem tá acostumado a fazer o pistol e tal, de repente vai ter uma condição melhor de conseguir descer com o joelho pra frente. Porque isso aqui é isso, ó. Vou descendo com o joelho aqui, já tô sentindo essas partes aqui, ó. Ele tá pegando fogo. Essa é uma sustentação muito boa. Galera. E aí é esse lance, você tem que apontar o joelho pro chão, jogando a coluna pra trás, descendo até você conseguir encostar a mão no chão. E a mão aqui vai ser o terceiro sustento. Pra voltar ou com a coluna, você joga aqui na coluna, né, pra voltar, ou voltar mesmo com a parte da coxa também. Você vem forçando de volta, ao contrário, vai chegar pra base. Boa. Fácil demais, família, na moral. Saiu fácil com o olho fechado. Vamos fazer uma brincadeirinha agora? Na resistência? Opa! A gente vai descer nela. E aqui quando tiver com a mão aqui, a gente vai trocar de uma mão pra outra, ó. Troquei. Eita, Bruno. Dá uma subidinha e troca. Troquei. Eita. Segui um pouquinho. Vai lá, troca. Faz aí, Breno, pra gente ver. Morreu!
Tinha uma formiga ali, ó, só tentando de. Vem pro tatame, vocês dois aí, vocês estão lá no chão. Vai lá, troca, Douglas. Cara, é muito difícil, Breno. Família. Ó, tira a mão do alto. Tem que pendurar no alto, B. Tira a mão. Trocou. Joga e troca. A minha direita é forte. Joga e troca. Isso. Tira a mão do lá. E ó. Mano, é muito difícil. Esse copo vem pro lado, ó. Vou dar meu lado de frente, ó. Essa mão. Vem pro tatame, vocês dois. Vocês estão aí no chão. Pro outro lado. Aí você levantou, trocou, ó. Caraca, é muito difícil, cara. É muito fácil, Breno. Tem que tirar as duas mãos, filho. Só pra ter ideia, família, a coxa, ela chega assim, a doer. Como você faz, é bem, bem punk mesmo, mas é da hora. E luta capoeira aí. Comenta aqui embaixo como que tá esse treino aqui dos meninos. Primeiro treino deles, viu? Só lembrando. E o Rai já treina há 3 anos já. Depois você vai ganhando uma consciência corporal melhor, né, Rai? Com certeza, velho. Tá indo melhor, Douglas. Nossa, mano, tá dando até câimbra. É bem legal, sem sacanagem, família. Eu tô curtindo bastante. É algo novo pra nós. Então, até a musculatura, né, Rai? Acaba não tendo esse conhecimento. Então acaba ficando difícil a gente ter uma concentração muscular pra ter um apoio. Pra ter um equilíbrio melhor. Que nem o Raia tá 2 anos, 3, né? Indo pra 3. Terceiro ano esse ano aqui. Dá uma diferença muscular muito grande. Fala, Breninho. E galera, o tatame, ele tá pegando fogo. Tá quente. Ele fugiu do tatame, mano. Percebi, então entendi porque vocês estavam fora. Não, aqui tá legal. Só que aqui tá fresquinho. Tá melhor? Tá fresquinho, ó. Nossa, verdade, velho. Olha a diferença. Vamos fazer aqui então. Então bora fazer no chão. E agora? A gente vai pros movimentos de força, velho. É tipo calistenia a parada, mais ou menos. A gente vai travar uma parada que chama queda de rins. Que é o quê? Você travar seu cotovelo bem aqui na posição do rim. Que é um movimento também do breaking, né? A galera faz aqui do break, chama chair, se não me engano, que é a cadeirinha. É o mesmo movimento similar com o da capoeira. Sim. Isso. Então a gente vai fazer o quê? Ó? A gente tá aqui na base, a gente vai descer paralela, ó. Vou descendo, com a mão pro chão. Se afasta aí, baby, pra você não morrer. Aqui, ó, vou descer. Grudei aqui na queda de rins, eu faço 3 apoios. As duas mãos na cabeça. E aí, pra iniciar, a gente vai só sustentar. E voltar. Caraca. Tenso. É melhor a gente fazer aqui, ó. Aí é melhor fazer um tatame, porque aí cai pelo menos fofinho, pelo menos. É mais seguro. Quer ir primeiro, Bê? Vai lá, vou tentar então primeiro. Vamos levantar um aqui. Isso. Sem sair, Breninho. Bê, sem sair do papai. A gente vai descer aqui, ó. Vou com a perna paralela. A gente vai descendo um pouco pra cá. Sim? Pra lá. Isso. Ficou na paralela aqui, ó. Os pés. Peraí, que é importante. Então vamos usar a paralela, acho que é melhor já. Daqui a gente vai descendo pra lá. Colocou a mão e ergueu a perna. Aqui a gente vai descer, ó. E apoiar. Puxou? Mano, é muito punk, é muita força, família, na moral. Deixa eu pegar daqui pra ver melhor. É muita força, família, não tô zoando. Deixa eu ver se eu não consigo agora. Agora tentar, tá? Vou espelhar com o Rai Fitness. Então, comecei na base, né? Vou gravar mais de costa aqui. Paralela. Aí você vem jogando um pouco pra cá. Isso, jogo. Jogou. Aqui vem dobrando o cotovelo pro rim aqui. Vai se tentar aqui no cotovelo. No pé, tá? Isso. Agora puxou os dois. Quase! Foi quase, Douglas, foi quase. Agora eu entendi porque ele falou que é um de resistência. É, literalmente é ele bem, é bem tenso. Difícil. Exige muita força. Mesmo eu que faço calistenia, é bem tenso a parte muscular. Uma mão e um pé só, sem 3 apoios. Ah, já é o início já. Ele nem sabe fazer alguma coisa. Mas é isso, família, tá vendo? Chega até a tremer, você viu que o B sustentando aí. O músculo ele fica ali, ó,
tensionado totalmente, tremendo. É muita verdade. Pressão, né? E o que pega muito nesse exercício é a parte principalmente do punho. Prega, deixa eu... Porque aqui, se você prender aqui, beleza. Só que sempre essa parte aqui, que a gente treina pouco também, né? Acaba cedendo por quando a gente tá tão forte, né? Então o ideal é o quê? Você começar a fazer flexão normal, flexão invertida. Boa. Treinar ajuda, né? Começou pra começar aqui. Essa parte do punho aqui, ó, ficar bem blindada, fortalecida bastante pra você conseguir tentar tranquilamente. Faz aí uma vez. Ó, uma base paralela. Nossa! Peraí. Vai lá, Breninho, tenta lá. Isso. Agora você vem dobrando aqui. Cotovelo aqui. Conseguiu? Agora baixa isso daqui também, põe a cabeça no chão. Nas pernas, você vai puxar elas. Ai, cai. Nossa, não tem força. Pra ele vai ser mais intenso fazer esse, né? É bem difícil. É um movimento bem, pra nós, né? Bem avançado, é bem técnico também. É que, né, eu sou destro, você fez, a gente fez espelhado. Então eu fui do lado esquerdo. Também gera uma dificuldade muito maior. Se fosse pro lado direito, podia ser, eu conseguia fazer, mas eu, como eu sou bom de desculpa, né? É bem isso. Falar que a diferença foi o braço, não foi o movimento. Aqui, ó. Chute por cima. Ó, isso aí é um espelho na capoeira também. E a gente, essa aqui é a primeira base, né? Tem as variações, que é com o golpe, que é o chicote da queda de rins, e a sustentação da bananeira na queda de rins. Então a gente desceu aqui, ó. Sustentei. Fiz o chicote. Voltei. Ok, quase morri. Esse lance de bater com a perna, mas também dá pra você fazer a bananeira da queda de rins. Ó, desceu. Caramba, é bem intenso. Virar, durar. Bastante. Agora deixa eu tentar fazer. Vou fazer do meu lado forte. Que movimento. Peraí, Breninho, sai daí pro papai fazer. Que movimento é esse daqui, ó, que você falou? Esse é o espelho. Espelho. Ai, ai. Peraí que agora é a vez do papai pra tentar fazer. Dá licença aí, Bia. Isso. E essa mão que tá aí no chão, você vai descendo ela pra você conseguir grudar no rim. Isso. Aí faz três apoios, põe a cabeça no chão. Boa. Aí, foi melhor. E aqui é pra você conseguir sentar melhor, tenta colocar as duas pernas aqui no cotovelo. Põe as duas. Isso. Aí você tem uma estabilidade maior. Aí, foi melhor, Douglas. Tá indo bem. Ainda bem que eu tô no tatame, senão ia tá tudo ralado, família. Ia mesmo. É insano, cara. É uma força, tipo, muito grande, né, cara, que a gente faz pra fazer essa execução. Então, bora. Quanto mais pesado, o pior é, né, tipo, Douglas, você tá com quantos quilos? Tô com 90 quilos agora. Imagina, no mínimo ele deve pegar aí nessa queda de rim uns 70 quilos, pelo menos. Pra você sustentar só aqui, ó, só com o punho. E essa parte do cotovelo, velho, é muita coisa. Verdade. Vai baixando. Boa, boa. Apanha as pernas no cotovelo. Nossa. Quase. Fica bem mais difícil. Dá um. Fala, Breno. Bora ver. Eu tô falando com o Rai. Fala com o pessoal quer saber também. É. Passa a dúvida, papai. Aí, eu tô tentando chamar o Rai pra, tipo, ver como é o espelho mesmo que eu tava fazendo. Espelho? Quer mudar pro espelho? Vai lá então. Vai lá aprender. Mostra o primeiro movimento aí pra todo mundo ver como é que esse movimento tá fazendo aí. É isso, né? O espelho é basicamente isso mesmo, ó. A gente chama de queda de quatro primeiro, né? Queda de quatro. E aqui, ó. Esse é o golpe. Você vai chutar com o calcanhar pra pessoa. Esse é o espelho. Esse é um pouquinho mais simples, né, Breninho? Por isso você tá querendo tanto fazer esse, né? Real. Esse é o que ele consegue fazer, então. É, que ele domina e sempre quer fazer. É, sempre é assim. Fica mais fácil, né? Eu? O que eu consigo fazer? Vai lá, faz o espelho também. Ó, vou mostrar pra vocês o meu golpe especial usando capoeira. Tô aqui na base, certo? Aí eu vou fazer o quê, ó? Eita, vale isso, vai? É capoeira, pelo amor de Deus? Isso faz parte também. Ah, então tá bom, né? Só não serve de nada, né? Meu golpe especial.
Aí virou karatê. Ah, poxa, eles estão indo um bem, parafuso Rai. Já. Ele mandou o martelo trocado. Ela puxou, foi fundido que bateu e bateu com o outro. Ó, então tá dentro. Já, caramba. Foi da hora demais, né, Bê? Vamos pro último dos últimos, então? Último, manda lá. Agora é um exercício parecido com a yoga. A galera faz na yoga, né? Que é o quê? A banaleira de cabeça. A gente vai entrar aqui, ó. Sustentando. Mandou três apoios. E vai tentar sustentar o máximo de tempo possível com ela bem retinha. Se não conseguir, pode ser com ela com o joelho pra baixo. Esse eu consigo fazer. Boa, manda lá então, você já que consegue, você consegue. Consegue, Bruninho? Eu não consigo nem dar uma estrelinha, imagine isso. Vamos lá? Vai, tio Rai segura você, vai lá. Pra quem é iniciante, só que deixa as mãos. Você também tem um suporte, como tal. Se fosse um triângulo. Eu vou erguer a sua perna, você sustenta aí na cabeça. Vai, segura. Segura. Segurou. Ó, oh. Oh, foi bem. Caraca, poxa. Foi bem, hein? Muito difícil, cara. Aí, bate aí. Foi. Você vai fazer sozinho ou você vai precisar de ajuda também, Douglas? Eu? É. Não, eu sou bom nisso aqui, cara. Então faça. Fazer até fazendo um backflip nos slides, monstro. Vamos ver, mano. Deixa eu só vir pra cá, porque tem uma parede ali. Então, é melhor, primeiro, né? Segurança, né? A gente sai da base de capoeira ou pode ir free? Pode ir direto, é melhor. Pode ir direto? Ó, dá um link também, baby, porque eu sou muito bom nisso, cara. Olha só. Vai lá, se garante aqui. Então. Igual o Rai mostrou, tá, família? Dá um link, eu sou muito bom. Au! É, muito bom e cair de costas. Ô, Breno, era pra você estar me ajudando aqui, cara. Ele foi bem, Breno, nisso? Foi? Não. E ainda nem fez o triângulo. Aí, ó. Caraca. Você ligou na base, tem que fazer, né? Aí, o B falou tudo, família. Ó, quando você for fazer banana de cabeça, tem que fazer o quê? Um triangulamento. As duas mãos aqui e a cabeça, ó. Três apoios. Como se fosse um triângulo pra conseguir sustentar bem. Boa. Se você se você colocar demais a mão pros lados, vai ficar mais pesado. Se você colocar muito curtinho, muito perto um do outro, também fica pesado. Pra equilibrar ele legal e distribuir o peso, tem que fazer um triângulo. Boa. Tá explicado. Agora tenta, Douglas. Aí. Foi bem. E agora? Parabéns. E agora? Agora aprovado? Breno, me ajuda a descer, Breno, pelo amor de Deus. Vai lá, ajuda ele. Ajuda. Não. Vai despencar que nem panqueca o negócio. Olha, a lindo, parte legal lindo. Com o Rai, ele ensinou a subir. Como é que a gente desce, mano? Vocês têm que trazer o joelho pro peito e colocar o pé no chão. Ah. Entendeu, família? Ó, a gente vai entrar aqui. Manda aí. Eita, passou. Ó, eu devia ter me ensinado isso antes também, de bater as costas no chão. Ó, a gente tá aqui, né? Certo. Pra descer, trouxe o joelho pra dentro, pé no chão. Ah, boa. Já cai no movimento também. Sacanagem, primeiro tem que cair e depois falar. Pra cair no outro lado, você tem que fazer o primeiro exercício de defesa, né? Legal. Outra coisa também, se não conseguir sustentar, família, você pega o quê? A cabeça aí, ó, encolhe ela. Que aí você vai praticamente rodar uma... Como é que é o nome do... Cambalhota? Cambalhota. Vou ficar aqui. Tô aqui, ó. Não consegui, ó. Ah, boa. Caraca, dicas muito legais, cara. E eu aprendi isso com a criança, cara. Sério? Tava na aula de capoeira. Caindo feio, a criança falou, meu, encolhe todo na hora que você for cair, que você não vai conseguir sem se encolhe. Falei, meu, como assim? Aí ele mostrou, falei, caramba, velho, você cai macio, colocou a cabeça pra cima aqui e vai deslizar. Você vai rolar aqui, pronto. Só rola. Cambalhotinha de boa, sem se machucar, tranquilo. Simples. Demais. E aí, Bê, chega aí, vamos finalizar aqui. Vai lá. Vem, Bruninho. Vem cá. Para de preguiça, cansou já? Vem, bora. Vai lá, vamos finalizar. Não, o Breno já tá muito. Manda o recado. O Breno cansou, o treino foi muito bom. Capoeira pega tudo, né? Agradecer o Rai pelo treino, né, Bê? Agradecer o tio Rai. Obrigado pelo treino, tio Rai. Valeu, pô. Foi bom. Breno bravo demais. Pra quem não sabe, o Rai é calistênico, tá?
Começou aí com FWM, olha o shape. Pesadíssimo. Bonito. E você vê que a gente tem um biotipo bem diferente, né? Isso é verdade. O Raile é voltado pra parte hoje capoeira. A gente tem um biotipo totalmente contrário, porque eu foco mais no músculo e o Raile foca mais no esporte dele, que é a capoeira e o skate, né? Isso, exatamente. São duas coisas bem diferentes, mano. E é da hora, né, mano? Isso é legal, família, porque, tipo assim, às vezes a gente começa a treinar, a gente quer ter um corpo parecido de determinada pessoa, assim, sabe? Só que o Douglas, ele tem esse porte físico por conta do jiu americano, calistenia, a musculação que ele faz. Eu, mesma coisa, por conta da mobilidade da capoeira e tal, vai acontecendo essas coisas das mudanças de corpo, né? Então, se você fosse espelhar em alguém, pensa no que você quer pro seu corpo pra depois você criar um hábito pra desenvolver o corpo, tá ligado? Que nem todo mundo que entra na academia ou vai fazer musculação vai virar fisiculturista, vai ficar, tipo, gigantão. Tem diversos tipos de shape, velho, pra você se encaixar. Isso aí. E aí, família, aquela pose monstro pra estourar? A minha. Ah, estoura tudo, família.